Certo. Ah, aqui no bairro alto, então rapidinho, então. Trouxe. Só que tá sem bateria, eu acho. Eu acho que sim. É intermédio. É o pessoal que não é o time B, é um outro time. É isso aí. O quê?
dois da seleção. Juvenil. Do Curitiba. Vamos, Paraná! Aquele pequenininho ali também. Qual esse aí? É o... Faz 3 meses já que eu fiz. Ó, 12. O que correu agora aqui. E esse pequenininho. Esse aqui, ó, primeiro. É, então, na verdade eu não mudei o que eu fiz. Chamado Dama. Dama. Você dá, tipo, engano, cara. Bolinha vermelha gravando, né? Não. Vamos, Túlio! Depende. Empurra esse gordo, Túlio! Aí eu já te explico. É que é cheio de comandos. Cheio de comunicação. Tem que ter comunicação comigo. Só que o outro não pode saber a minha. Boa, isso aí. Vamos, vamos, vamos! Olhar, irmão, olhar! Só vim essa parada aqui. Vai,
tinha a opção. Que nem ali. Ali foi penalidade. Curitiba não saiu a letra A. Levou mais uma. Aí ele tem a opção dele. Ou chutar no lado, ou sair jogando. Ele preferiu chutar no lado. Então ele vai ter um chute que vale 3 pontos. Não acertou, posse de bola do Curitiba agora. Cara, uns 4 jogos você já vai entender. Você viu que ele tinha um pra o outro correr, pegar e fazer. Acabou não fazendo.
Tirou foto minha aqui? Quer uma foto? Paranati, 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 Paran
Pera aí. Vamos, vamos, Paraná, vamos! Ô, John. Dentro da minha mala aqui, ó. É isso, macho! Pode? Deixa eu... Cadê o... Não. Pega aqui, ó. Pera aí. Boa. Oh,
depois. Pegar depois. Se sobrou, né? Tem gente do primeiro time. Não tem problema. Aqui, ó. É o seguinte, bem aberto, basicamente aberto ali. Deixa eu ver. Valeu, Dom. Isso, Lívia. E aí depois, você vai estar jogando e você fala. Não, tudo bem, depois. Tá aqui? Sim. Então, vai ser depois de 10 dias. É, daí ele vai depois que tem. Thank you.
Sei, Gabi.
Thank you.
38, né? Thank you.
você não pode pegar pela camisa aqui. Mas, óbvio que não. Você pode jogar a camisa para baixo. Puxar a camisa do cara, não. Isso é perigosíssimo. Até porque a gente paga a camisa, tá caro pra caralho. Vai, pois, aí em cima tem que ligar, tá lá. Olha a sujeira! Joga de volta a minha bala aí, joga de volta. Faltou? Thank you.
55 aí? Você sabe fazer conta de somar aí, cara? Charuto? 55. Não sei, cara. Bancada ali pra fazer. 55. Bola. E todo mundo pensou que a bola tava indo pro lado errado, né, Gabriel? Todo mundo pensou que você tinha chutado torto, né? Ei, Jota, como é que está a Lava Chato? Doutor.
Patina! Thank you.
Yeah.
74, acabou. Não, tem que fazer a final, por exemplo. Só que como hoje tinha dois jogos de vez, não tinha como. Ô Luiz, coloca 0-0, né? Coloca 0-0. Thank you.